rapaziada, tá rolando cupom no CSGO Fest. O cupom é Triboneira e nele você ganha $1 de graça sem precisar depositar. É o cupom Triboneira, vou botar o link no comentário fixado e na descrição, beleza? Não era o momento para eu falar, mas eu queria só esclarecer isso para não acharem que, mano, o pessoal do plano não me pagava, o pessoal não... Não, não é nada disso. Eu só tenho a agradecer o pessoal do plano e eu visto demais essa camiseta. Eu visto, é a minha segunda pele. Então, por favor... Por favor, eu não quero ter nenhum tipo de problema com ninguém, tá? Então foi uma decisão minha que eu achei o que era melhor pra mim, ponto, ponto, tá? Só agradeço todo mundo no plano e, mano, eu não quero nenhum tipo de atrito. Eu amo vocês demais, demais. Então, desculpa se eu falei de alguma forma que possa ter parecido que eu não recebia, eu recebia, e eu recebia tanto como coach, como quanto streamer, tá bom? Foi uma decisão minha.